saber do seu passado. Todo mundo já deu seu passo errado. Nunca vi condenar pessoa amada, pois até Madalena foi perdoada. Não vou lavar seus pés, nem vou te crucificar. Cruz credo, ai meu Deus, só não posso pensar. Laiá, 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 laiá. Dormiu, você acorda, cara. Vem aqui que eu quero bater uma prosinha com você. Mas o que é que você faz aqui numa hora dessa? É porque eu fiquei sabendo lá no Cafundó do Brejo, tá todo mundo comentando que você tá gostando da filha do coronel. Que história é essa, homem? Você tá doido? Se o coronel souber, ele vai lhe matar, homem. Mas foi amor à primeira vista. Quando eu olhei pra ela, com aqueles olhos, meu coração fez tum-tum-tum. Bicho encosta pela boca, homem. Cê tá doido, homem? Nunca que não tinha que a filha do coronel vai querer namorar um pé rapado igual a você. E logo você não tem nem onde cair morto, cê tá louco? E acho. O que foi que foi amarrar meu bode? Mas ela, bicho, é uma belezura. Tão linda como um espigue de milho. Mas me diga agora. Onde foi que você conheceu essa tal de Josefina? Todo mundo fala. Ora. Foi quando eu fui roubar umas espigas no roçado do Coné. Foi então que eu vi ela. Cabe, é nada disso que você tá pensando. E você sabe o que eu tô pensando, não é? Por que você tá olhando pra mim, hein? Não, não é nada não. É que eu nunca vi um ali desse como você. Você sabe de que essas terras aqui, sabe? Essas terras aqui é de meu pai. E é melhor você sair logo daqui, viu? Porque senão os cabos do meu pai vem e cabo o senhor, tá bom? Você sabe que eu gostei muito de você. Eu também gostei muito de você. Acorda, Zé Domingo. Tá sonhando, homem? É que eu tava pensando na Josefina. E como ela é linda. Tô até pensando em casar com ela também. Mas como é que você vai casar com essa Josefina, filha do coronel, se você não tem nem onde cair morto, homem? Você tá me azarando, pô? Tá pra lá, carrapato na sua. Olha, você sabe que você é rico, né? Sei. Então se você me ajudar a casar com ela, eu faço você rico também. Eu posso lhe ajudar, olha, mas tem o seguinte. Se você não cumprir o prometido, eu te escolho igual escolho um frango. O negócio fechado então. Negócio fechado. Bora logo. Pois então bora. Eu quero saber que negócio é esse. Não, tá thank you.
cima. Bora, Gilema! Aí que meu matinho, aí que meu matinho aí, bicho. Vamos molhar, molhar, molhar! Agora mesmo. É roubante, Nós de que era um bocado de cabuca mais, você cabucou mais. Drama. Olha, olha, olha. Não, mas tá dinheiro. É que os caras me conheceram. Vai pra casa. Não é nojo, mano. É de peixe, mano. Ai, meu Deus. Rapaz. Cadê os carrões, meu? Eita, pai! Cadê os carrões, doido? E agora, doido? O que o carrinho vai dizer, mano? E agora, mano? O carrinho vai dar noite, que nós disse pra ele, doido? É culpa tua. Cadê o carrão? Você disse que não era pra amarrar, mano? Pá, mas eu pensei que eu não ia fugir, não. Olha aí, mas o bicho fugiu. Agora, meu pai do céu. Eu troquei minha roupa, pra dizer que era briga demais, como você disse. É, troca. Troca. Esse maldito jogou. Que diabete aqui, mano? É banana. O jogador vai ter aquele monte de gente. Mas eu vou caçar esse cavalo, mano. Vou caçar esse cavalo. Fique brincando com a sua irmãzinha, que eu vou procurar, tá certo? Tá. Vai lá brincar, vá. Venha tomar um pouquinho de garapa. Ande. Ô, minha, chega aí, ó. Tem um cafezinho, mulher, que você me dá aí? Que eu dei para as meninas. O bicho é tão fofo. Eu fui na dispensa, não tinha nada. Você viu que você ganha por mês? Não dava nada. Como a nossa dá muito pouco. Chega no final do mês, não tem nada para comer. Eu tô muito mal, não. Faltando tudo. O que era um pouquinho de garapa que eu dei para as meninas?
Eu não sei o que eu faço, não. A situação tá cada vez mais difícil, Vicente. O que você ganha? Não dá pra nada. Chegou no final do mês, a gente fica passando fome. Claro que a gente tem que agradecer, pelo menos, pelo que a gente mora, pelo teto. Mas passar fome também é demais. Eu não quero ver minhas filhas passando fome. Amor, tenha calma. Que vai dar certo, viu? Tenha calma. Vamos ter fé em Deus que vai dar certo. O que tá acontecendo com a minha vida, meu Deus? Olha, mano! Você não correu pra me ajudar! A nem coisa é um cavalo que fugiu! E agora que tá um bicho pro coronel, mano! Mas não existe uma coisa pra ele, nem comigo! Não existe uma coisa! Mas, o que eu digo pra ele, mano? Não vai, Peraí, com licença, minha filha. Deixa eu conversar direito com esses cabras safados. O que vocês estão querendo uma hora dessa aqui na minha casa? Ô, Roninho, nós vimos três caboclos mexendo nas suas coisas. Estavam mexendo nas suas coisas. Lá no chão roçado, lá embaixo. Quem eram esses caras? Rapaz, não conheceu não, mas a gente sabe assim o tal de Vicentino, né? Vicentino que mora na minha casa. Aquele bichinho. Seguinte, eu quero que vocês vão agora na casa de Vicentino e tirem ele da minha terra. Eu não quero ver mais ele na minha terra. Os cavalos foram-se embora, por causa dele, olha. Bicho aqui. Vem cá de mim não, coleguinha. Olha, que história tem é esse cavalo que tem nada a ver. Não foi eu não, coleguinha. Foi que o bichinho tava com fome. Eu não quero me abençoar de dar comida pra ele, né? Só que o menino não amarra não, deixem aí. Vocês são tudo um bando incompetente, rapaz. Bora, se virem, vão na casa de Vicentino agora e tirem ele da minha terra, que eu não quero ver aquele cabra. Ou é ele, ou é vocês. Se virem, vão de pé, vão de qualquer jeito. Não quero saber. Acabou. Bora, minha filha, pra dentro de casa. Podem ir, se virem, não quero tapar não. Bora, José, pra dentro. Deixa esses cabras se virar. Peraí, mano. Encontra, macho! Vai, fala, viado!
Nós vamos lá no colonel, disse que nós viemos um negócio de neninho. Aí depois, quem sabe, né? Depois nós bebemos um neninho, se for dar até a balinha. Que história é uma? Uma balinha. Mas olha, se não é o jagunço de nosso coronel? E não é nós, não. Homem de Deus, o que vocês fazem aqui? Jagunço de nosso coronel? Diga longe, não sabe com quem nós rimos aqui? O que vocês vão querer pra tomar hoje? Rapaz, eu quero aquela cachaça rapariga, tem aí? Cachaça rapariga é muito boa, meus amigos. Vamos lá. E aquela de pau doce? Temos também, nossa, eu vou pegar um aconchego pra vocês agora mesmo. Ô, mole, mano, que eu tô arrecado. Você se miserem que eu tô é doido. Hoje. Doido. Calma, mano. Eu não bebi ainda, não. Eu não bebi ainda. Meu irmão, é o seguinte, toma. Eu tomo. Pera aí, que a neta tá me adendo, cadê a neta? Aí, eu tomo. Dá um brinde aí, Zama. Calma, viado. Olha. Oi. Vai. Tá bom, meu irmão. Vamos mais nem beber agora. Vamos embora. Tchau. Opa. Bonifica, mano. Vocês vão me emprestar, eu tô morrendo, mano de pé. Eu tô morrendo, peraí. Bora. Peraí, eu não tô mesmo não, calma aí. Relaxa. Calma aí. Olha aqui. Olha aqui. Não sou de Deus. Não tira não. Isso aqui, não vê mais rima. Você não. Vai, ai,
meu Deus do céu, vamos logo, morra, fui roubada ontem, motorista. Roubaram meu pé no pecarício. Calor! Ai, eu queria ter nascido na polícia! Eu vou já parar aqui pra me tirar água do joelho! Que tirar! Eu vou tirar! Não, não, desci mesmo! Opa! Eu tô morrendo aqui! Ah, meu filho! Oh, meu Deus! É, eu vou parar aqui! Vai, para, não para! Para aí! Calma aí! Vou tirar logo o meu! Vai pra onde, motorista? Bora, pessoal, bora! Ô, motorista, tô! Ai, cara! Safado, me enganou aquele sem vergonha, não me pagou. Deixa. Eu vou encontrar ele aí. Só tem gente desse mundo pra enganar a gente, né? Olha, Titelo. Eu tô pensando de ir agora mesmo lá ali na casa do coronel pedir pra namorar a filha dele. Chiquez até no nome. E você vai ter coragem mesmo? Sim, vou. Eu vou, não tenho medo daquele coronel frajuta. Eu vou falar de cara a cara, bigode a bigode, e eu vou falar nas forças dele que eu vou namorar a filha dele. E assim ele não deixar. Eita, como você tá corajoso. Eu nunca vi você tão corajoso assim. É o amor. E quando eu fico nervoso, eu fico danado de perigo. Calma, homem, calma. Porra, e toma cuidado, homem. Pode deixar comigo. Macho, muito macho. Ai, meu Deus, ajude eu a falar com aquele peste ruim do coronel teu filho. Ô, coronel! Chama o coronel! Que nem você, valente, macho, então pensei, eu tenho que conhecer coronel, e não é que o senhor é tudo que fala mesmo, tirando macho. Muito obrigado, de fato sou isso tudo mesmo, e além do mais, sou dono dessas terras tudinho que você tá vendo aqui, mas não tô gostando do rumo dessa prosa não, diga lá o que, que você quer. Sabe o que é, coronel? É que eu vim aqui, encarecendo. Pra namorar sua filha, Josefina. O quê? Ei. Namorar com minha filha? Minha filha não nasceu pra um estrupício como você, não, rapaz. Minha filha nasceu, foi pra casar, foi com o doutor, cabra macho, que tem que dar tudo pra ela. Não é com estrupício, esfarrapado como você, não, rapaz. Rapaz, Maria, coronel, não precisa esculachar eu, não. Mentira, só quero fazer sua filha feliz. Mentira, tá mentindo. Eu deveria cortar ela até o pescoço, seu cabra. Corta. Coronel, corta não, meu filho. Não corta não, não mata não. Vou matar. O que você andou fazendo com minha filha, Josefina? Se você tivesse gozado nela, considere-se um homem morto, que eu juro que te mato, seu cabra. Mata. Josefina! Ô, Josefina, vem cá agora, Josefina. Tô indo, pai, indica. O que você andou fazendo com esse cabra, Josefina?
Esse cabra andou roçando em você, Josefina? Não, pai, pelo amor de nossa vida, Santíssima, mas não aconteceu nada, pai. Eu só vi ele uma vez, quando eu fui buscar uns mil pra fazer umas pamonhas. Só uma vez, foi? Foi sim, pai, eu juro pelo seu moitinho. Eu vou matar esse cabra agora. Não, pai, eu vou te matar, seu cabra. Sai daí, sai. Calma aí, coronel. Eu vou matar esse cabra. Deixa que eu faço um negócio direito, coronel. Deixa que eu faço. Pois faço, eu que matei esse bandido! Não, pai! Eu sou doido, não, pai! Eu sou doido! Sai daí, Josefina! Saia não, daí! Pai. Eu matei esse bandido! Eu matei esse bandido! Eu vou matar esse burro! Pode se beber, seu cabra! Pode matar, pai! Mas eu vou dizendo logo que o cabra é muito rico! Você é meu filho! Ok, minha filha! E é, por que você não me disse logo, minha filha? Ah, moça, esse cabra é do... O senhor sabe dizer, como é que eu vou dizer? Esse cabra é do meu. Ô, Tom, chegue mais, homem. Vamos sentar aqui, homem. Vamos sentar aqui, vamos conversar. Dê licença, seu cabra. Te levanta, que eu não pago você pra isso, não. Vai daí. Sente aí, meu filho. Ora, mas que você não disse... Epa, minha filha, não é assim, não. Também não é assim, não. Viu? Não é desse jeito. Segura uma águazinha aí pro nosso chefe. Rapaz, você é do meu filho. Ai, homem, pra que é isso, homem? Deixa tu ver. Oh, meu Deus do céu. Que quer massagem? Quer massagem? Ai, massagem, homem. Você são de cima do homem. Sai daí, dê licença. São de cima do homem. São. Vocês já molharam o homem, foi todos seus caras. São daqui. Não é nada aqui, não. Tira a mão. Pois é, seu cara. Vamos conversar. Oxe, pai, galinha há pouco você queria matar o homem? Mais brincadeiras à parte, minha filha. Vamos conversar. Vamos trocar um dedinho de prosa aqui, viu? Brincadeiras à parte. Fica à vontade, pode ficar tranquilo, que nós vamos trocar uma conversinha aqui agora. Um dedinho de prosa. Mas me diga uma coisa, em modo que você anda com esses trapos? É modo de disfarçar, coné. É pra modo do povo pensar que eu sou pobre lascado pra não botar os olhos grandes no meu dinheirama. Ô, caboclo inteligente, seus caras. Vocês tinham que ser inteligente como um cabra dele. Além de rico, é muito inteligente. Ai, é. Tá certo? Meu filho, ninguém pode mostrar o que tem mesmo, não, meu filho. Porque esse povo de hoje em dia só quer o que a gente tem, nosso dinheiro e tudo. É um cabra certo pra minha filha. Minha filha tem que casar com um cabra assim como você, que dê tudo. É porque minha filha é uma princesa. Bonito, olha minha filha, olha minha filha, é uma princesa, mas... Vem cá, filha, com essa não acabou, não. Minha filha é uma princesa. Você sabe que pra ter dinheiro, você vai... Você tem que dar tudo pra ela. Você não já tem dinheiro? Como você disse, você sabe que minha filha tá acostumada com o bom e do melhor. Eu isso sei. Você sabe, né, cara? Isso é sim. Tô entendendo. Mas o que é que o senhor quer dele? Ô, meu cabra, eu sei bem por o objetivo. Eu quero um dote. Não que minha filha esteja à venda, nem nada que minha filha é um tesouro. Minha filha é muito linda, merece tudo do melhor. Ela não... Não é que ela esteja com preço nem nada, mas eu preciso, né? Você sabe, nos tempos de hoje a gente precisa ter uma segurança, né? Aí, comprova que você é rico mesmo, me traga um dote em troca da mão da minha filha. Calma aí, minha filha. Você tá muito afanhada, minha filha. Me liga lá, seu cara. Tá pronto. Tá resolvido. Eu vou provar da minha riqueza e trazer pro senhor esse tal de dote. Isso tem que é macho, coronel. Tá isso é macho, coronel. Oxe, esse é do meu, cabra macho. É assim que tem que ser, meu cara. Você é do meu. Você é do meu. É macho, é macho. Mais uma coisinha. Diga lá, seu cabra. Eu posso dar uma bitoque nessa frente? Manda, manda, manda. Você já tá passando o pé dentro da mão. Bitoque, presta atenção, seu cabra. Presta atenção. Bitoquinha é só depois do casório. Só depois do casório que você tem de dar bitoque. Vá atrás de provar pra mim que você é rico. Traga o dote da minha filha. Uma bitoquinha. Não, minha filha, negócio de bitoque. Passa pra dentro. Passa já. Olha aqui. É o seguinte. Traga o dote. E a gente vai ver depois essa questão de bitoquinha. Olha o negócio de bitoquinha. Minha filha é uma belezura. Ela não é de andar beijando a boca qualquer assim não, rapaz. Prova que você é rico. Pai, deixa eu dar uma bitoque. Negócio de bitoquinha, meu filho. Abaixa esse teu fogo, menino. Fogo tá muito quente. O que é isso, menino? Presta atenção, seu cabra. Traga o dote, que a gente se resolve o resto. A gente conversa disso depois.
Pois é. Se é assim, sim. É isso aí. Ei, meu chato. Até mais, Cotinho. Até mais. Acompanhe o homem, gente. Você pega na rodagem. Acompanhe o homem. Tudo de bom, mano. Já parece. Ei, mas se acompanha, ele é fácil, mano. Ele só que tem dinheiro, tu ganhou foi tudo, mano. Ele é lá, é toda hora. Tu vai ver, mano. Tu vai ganhar. É isso aí, velho. Não esqueça. Vamos beber? Tu quer beber? Um cafezinho. Não tem nada, não. Mas nós vamos lá beber cinema. Tem que beber, bichão. Pra tu ficar grande. Eu sei o dinheiro no bolso. Mas vocês pagam pra nós. Nós bebemos todo dia. Nós bebemos todo dia. Eu? Outro dia nós bebemos. Mano, ligado. Vamos pra dentro. Vamos pra dentro. E agora o que é que eu faço pra me dar aquele dote que o coronel quer? Eu vou pedir ajuda ao Titela. Pelo amor de Deus, homem. O que foi, homem? O que foi que aconteceu? Agora é com a minha mãe e quer me pedir que eu era rico, rapaz. Quer dizer que eu era rico pra ele. Foi mesmo? Mas que história é essa, homem? Rapaz, é porque eu disse que era rico, homem. Não tá entendendo, não? Pois bora, me conta essa história direito. Bora tomar uma dozinha. Bora tomar um gorozinho, porque eu te conto tudinho. Bora, homem. Digo, o que foi que aconteceu lá, homem? Rapaz, eu menti pro coronel dizendo que eu era rico. E por sorte ainda eu trouxe aquele tonel. Você é rico, mas que coronel burro, mano. Vambora, minha coisa é séria. Você vai me ajudar ou não vai? Vou sim, homem, claro. Porra, então vambora, homem. Vambora, nós temos que tomar lá no bar do bucho de bode. Diga lá o que vocês querem. Olha, seu bucho de bode. Coloque uma pra mim e uma pro Zé do meu. Eu não bebo, não. Senão a Josefina vai querer. Mas por que, homem? Deixa de besteira, homem. Já que você não vai beber, bote uma pra mim aí. Pode ser aquela rapariga? Aquela mesmo que eu bebo. Boa. Aquela da boa. Vê onde é que ela está aqui. Rapaz. Pois é, Zé. Opa, meu amigo. Essa é boa. Essa aqui, viu? Aqui nós vamos contar a história. Olha aí a rapariga. Você tem que beber pra você ficar com, ó, coragem. Essa lá, chega, né? Tá... Daquele jeito. Pronto. Olha aí. Oxe. Oh, rapariga boa. Mas me digam, aquela história que vocês me contam no caminho, conta essa história direito. Rapaz, é que eu me disse pro homem que eu era rico, coronel, e o troca acreditou nele. Mas que coronel burro, mano. Onde é que você arruma essa prova que você é rico? Rapaz, mas você vai me ajudar, você é meu amigo ou não é? Claro que eu sou, mas eu acho que aquela filha do coronel não vale essa coisa toda, não. Ela parece mais com espiga de mil do que uma menina linda, mano. Ora, mas ela nunca viu uma lindeza daquela. Ela parece uma flor de formosura. Pois pronto, eu sei como te ajudar. É que eu tô sabendo de uma história que lá no Cafundó do Brejo tem uma velha que esconde um tesouro. Ah, papo, conte logo essa história, morreram. Eu vou lhe contar. Mas tem que ser bem baixinho pra ninguém escutar, que essa história tem que ser só entre nós dois. Pois pronto. É assim, é o seguinte. Morrer, conte logo. Bora mais pra cá, que eu vou te contar a história. O negócio é o seguinte. A velha tem um tesouro escondido. Nós vamos roubar pra nós dois, nós vamos ficar rico, dividir pra nós dois. Ah, então nós vamos roubar o tesouro da velha pra nós. Aí tu casa com a Josefina, você rico. Passada! Meu Deus, tesouro, tem um tesouro na casa daquela réu. Passada, nossa senhora das canelas finas, vou já contar este babado pra Kitty. Pronto. Bora lá logo. Aonde é que essa véia mora? Fica um bocadinho longe daqui. Pois então vamos. Vamos. Tesouro? Conversa essa de tesouro. Tu vai pra onde, amiga? E aí, bicha? Você não tá vendo que eu tô apressada, não? Tu vai pra onde com essa pressa, sua baitinga? Não sei se eu te conto. Aposto que tem macho no meio. É o bucho de bode, né? O quê? Já pensou eu e o bucho de bode? Nunca! Meu sonho é só o Thiago Lasso, pega o Carlos Castro. Ai, bicho, uma bicha pão com ovo dessa caiu o Castro. Mas, bicha, eu tô muito magoada hoje. Que foi, amigo? Tô deslacerada, bicha. Que foi, mulher? O teu Romildo. De novo esse Romildo, amiga. Ai, meu Deus. Eu tô me aprovando toda, bicha. Eu rapo o sovaco.
Eu fico toda cheirosa. Bicha, eu passo até sebo no meu cabelo pra ficar durinho, bicha. É, e aquele bicho. Mas não tem como esquecer, bicho. O bicho é escândalo. Se valoriza. Parece que nem eu. Eu me valorizo. Se valoriza, bicha. Claro, me valoriza. Ai, bicho, pois é, eu tô desse jeito. Mas me conta, bicha. Me conta, Ego, pois é que tu vai, seu Ego Rei. Ah, me diz. Eu te conto, não. Ô, bicha, tu vai contar. Vai contar agora! Diz! Não tem a reculinha? Com aquela véia? Aquela bicha com os peitos pera. Reculinha. Pela cintura. Ah, mentira, diz! Isso aqui que tem aquela égua ré. Morreu? Destruidora. Morreu, o Mardim escuta aí, babá. Ela é demoníaca. Ela tem um tesouro na casa dela. Eu acabei de escutar agora lá na bodega do Bosto de Bode. O Zé e o Titão falando lá. Eu pensei que aquela bicha era macumbeira, não é não? Pois ela tem, é um tesouro. Um tesouro, mas enfim, me conta, bicha. Vou realizar meu sonho. Ai, bicha, um de tesouro. De deixar de ser empregada e virar uma madame daquela. Ai, bicha, eu tô no tesouro. É sério, bicha. Vocês vão pegar a bicha que eu... Ai, imagina, eu pego nesse tesouro, vou realizar meu sonho. Vou colocar peitão, bundona, e vou ficar parecendo com a Anitta. Ah, tu já pensou, bicha? Pois eu vou logo lá na dona Efigênia avisar da minha demissão. Ah, bicha, tu vai lá. Pois eu vou ficar pensando aqui nos meus sonhos, realizando os meus sonhos. A gente se vê mais tarde, bicha, viu? Tá bom, amiga. Pois eu já vou indo. Vai. Tchau. A bicha tá toda gorda. Meu amor. Ai, meu amor. Último caçador de bruxas. Tanto banho de piscina que eu tomei, meu Deus. E hoje em dia, me abanando com um pedaço de papelão pra acabar de completar, não passa nada que preste nessa televisão. Cruz credo. Ai, meu Deus, que vida cruel é essa? Ai, Senhor. Juscelene, mulher! Ave Maria, mulher, vai me matar de susto desse jeito! Cadê o ovo? E a farinha que eu mandei tu comprar? E eu no fim não vou esquecer, mulher! Eu não acredito que tu esqueceu o ovo e a farinha não, Juscelene! Esqueci! Depois eu tô com fome, né? Vamos comer o quê, Juscelene? Sim, vai buscar, mulher, eu não esqueci, agora vai buscar! Eu, Juscelene? Uma madame de cafundó carregando sacola, mas nem pensar. Madame de cafundó? Tu tá falida, mulher. Tu comia era filé com arroz, agora tu comia ovo com farinha. E olha lá quanto tem quando eu trago fiado lá da bodega do Bush Bode. Sua emprestável. Tu é muito emprestável, Juscelene, mulher. Tu sempre me tratou como uma cachorra sarnenta. É o que tu é. Sempre, sempre, sempre eu fui humilhada aqui dentro dessa casa. Pois agora eu que me demito, me demito, me demito, pronto, me demito. Não, me demito. Juscelene, não se demita não, Juscelene. Não se demita não, Juscelene. Mulher vai buscar o ovo pra nós comer, vai. Pra que serve essa tua perna de tuiuiu, mulher? Pelo amor, cruz credo. Tchau, ex-patroa. Me respeita que eu sou tua patroa, eu sou é madame. Estrupício. Ex-patroa, ex-patroa. Tchau, bye, bye. Oh, meu Deus. E agora? Sem a emprestada, o que é que eu vou fazer? Meu Deus, será se a Juscelene arrumou outra patroa? Ai, vou perder a Juscelene, aquela emprestável. Eu vou tirar essa história a limpo. A Juscelene não pode ter arrumado outra patroa, não. Espera aí, homem. Tô saindo muito rápido, rapaz. Para lá, que o negócio vai ali. Deixa de ser mole, tio. Tu quer casar com a filha do coronel? Ah, não, quero, é? Quero. Mas que a réia é perigosa. Não, acho que ela deve ser mansinha. Pois é. Mas eu vou lá, tá? Tá bom. É o seguinte. Ou espero você aqui ou ali na outra mangueira. Tá certo. Foi o ruim. Pois vá. Oh, meu Deus do céu. Mulher pra demorar essa égua. O sol aqui me deixando mais morena do que eu tô, mais preta. Cadê a tua pinga? Oh, meu Deus.
Tu é doida, bicha? Ai, mulher, mas eu me cago todinha, mulher. Não, mulher, tu me assusta. Tu demora demais, bicha. Olha que eu tô aqui esperando, feito uma condenada, uma rapariga. Tu sabe por onde eu vim? Não sei, nem quero saber. Eu não vejo a hora de botar a mão nesse tesouro. Não fala, não. Veja a hora de deixar essa vida. Ai, meu Deus, eu penso toda hora, eu penso no banheiro, eu penso no banheiro, eu penso no banheiro, no tesouro, meu Deus. Você só vive cagando. Ai, bicha, eu sou assim. Deus livre. Bicha, tu já pensou, bicho? Oh, meu Deus do céu, eu tô aqui doida por esse tesouro, ai, meu Deus. Ai, veja a hora, mulher. Ai, bicha, vai ser tão ai, bom. Ai, amiga, tu vai ficar tão linda. Ai, eu vou dar todo dia pro Romildo, muito beijo, muito carinho. Ai, mulher, deixa de ser imoral. Deixa de ser imoral. E eu ouvi dizer que aquela velha picumina é tão braba, amiga, tão braba. Também, bicho. Não tem problema não, bicho, nós estamos vamos tombar aquela velha. E eu bicha. Quero esse tesouro. Nós vamos tombar aquela velha. Eu quero esse tesouro. Tesouro. Já sei lá! Que diabo é isso? Tu vai assustar o cão, capeta! Ai, meu Deus do céu! Fiquei isso. Quase toda cagada, meu tu Deus! Fala assim, olha, tu não fala assim com ela, não. Ó, ela é feia, horrorosa. Parece o cão chupando manga, mas tu não fala daí, eu dou na tua cara. Mas tua eu falo. Falo. Eu tô te defendendo, abertada. Tu não fala assim com ela, não. Ela é feinha assim, mas é minha. Olha, eu ouvi muito bem. Eu ouvi vocês falando do tesouro. Ai, ela bicho, tão intrometida. E se vocês não dividirem comigo, eu vou sair agora e vou contar pra todo mundo. Além não, de ser velha, não. É escurubejona. Escurubejona nas cordas dos outros. E respeita, uma bicha cagada. Dessa, e igual tem outra céu. Coisa. Eu tenho que ficar com a maior parte desse dinheiro. E a maior parte? A maior parte. Por quê? É só porque tu é gorda, velha, porque tu é a maior parte? Eu sou a mais bonita. Tu tá quase aposentando, seu bicho. Eu sou a mais bonita. Bonito o quê? Ai, meu Deus do céu. Bora logo resolver isso. Tu é bonita atrás do muro, no escuro. Sua peste. Peraí. Eu vou dar na cara dessa quinta. Pronto, vai ser dividido em três partes iguais. Amanhã nós se vê. Que hora, amigo? 10 horas. Eu também não concordo com você. Vai ser. Uma peça dessa chega do nada. Pronto, 10 horas. Três partes iguais e pronto. Acabou-se. Mas tá bom. Amanhã. Bora, amigo, bora. Tchau, tchau. Deixa pra. Não. Casa! O que é que você quer, menino? Aqui eu tava passando, senti uma sede. Resolvi pedir um golinho d'água. Você dá um golinho d'água pra eu? Tô morrendo de sede. O que tu faz aqui na minha casa? Vai, peraí, que eu vou buscar sua água. Eu tô morrendo de sede, faça pera favor. Peraí! Só um minutinho. Eu espero, senhor, eu espero. Que água dele. Cabra sem vergonha vem me perturbar aqui na minha casa. Hora dessa. Peraí. Que é isso, senhor? Aqui pelo amor de Deus, não faça. Eu só quero um golinho d'água. Não faça isso não comigo, não. Que água, não, seu capiroto. Não faça isso comigo, pelo amor de Deus. Pelo amor de Deus, não faça isso, não. Ai, meu Nosso Senhor. Corre. Faz com isso, não. Do diabo, quase me mata. Ai, meu Deus do céu, preciso encontrar o Zé Domingo. Acorda, homem! A véia meteu foi a bala em mim, rapaz! Não, tá mentindo, rapaz? A véia brava demais! Hã? Eu pedi água e ela meteu foi um tiro em mim! Pô, espera aí que vai resolver agora que sou eu! Porra, mas toma cuidado! Vem cá!
foi que essa vez escondeu o tesouro? Foi que essa vai esconder o tesouro. O que tu tá fazendo aqui, cara, safado? Tá do bom com a senhora? Tô de molhada! Não, sim! Tô de molhada! Tu tá arrumando o tesouro, seu pé! Vai-se embora! Vai-se embora, infeliz do diabo! Você quer poder? E aqui, seu amaldiçoado capiroto dos infernos! Eu vou meter! É chumbo na tua blusa, miserável! Ai, meu Deus do céu! Não quero morrer! Uai, como foi lá, homem? Bora lá, o que tem? Senão a ré do cão pega a gente aqui mesmo. Porra, vambora! Amiga, pensa no tesouro, amiga, vamos ficar linda! Ai. É só no que eu penso, luxo, luxo, joias. Dona Efigênia, a senhora tá é com fome. Essa bicha tá é caducando, amiga. Tá quase batendo motor. Tu tá é com inveja de minha fineza e boniteza. Eu? Com inveja disso? Jamais, cruz credo. Olha aqui, sua bicha recalcada. Você é que é uma tribo fun. Nem com todo o tesouro do mundo tu fica bonita. Sabe por quê? É por isso que o Romildo não te dá bola. Ele só te despreza. Amiga, choquei. Tô bege. Como é que tu teve coragem, amiga, de contar as coisas pra essa bruaca sobre o meu Romildo? Eu que confiei em você. Isso, tô decepcionada com você. Amiga, após como o cafundão todo já sabe. Sabe mesmo, minha filha, todo mundo já sabe. A Margarida, a Matilde, o Zé, a Ritinha, todo mundo. Boca de farofa, você, amiga! Ai, que decepção! Amiga, tu sabe que é mais forte que a gente. Tu sabe, mulher! Mas eu estou decepcionada. Me perdoa, amiga, pelo amor de Deus, por Nossa Senhora das Canelas Finas. Pelo amor de Deus, me perdoa. Amiga, eu vou perdoar. Mas dessa vez, bicho, eu vou te perdoar porque nós somos amigas. Tá bom, amiga, pois embora logo. O Zé e o Titeiro, bora lá logo, bora! Mas o que diabos que vocês estão fazendo aqui? Ora, viemos pegar nosso tesouro. Foi você, né, Josilene, que foi logo contar pra essa aí, ouviu a nossa conversa, foi contar, né? Ora, foi eu mesmo, onde já se viu, tem que dividir o tesouro. E além mais do quê? Cansei de ser empregada, agora você é patroa. Bem que eu disse, olha no que deu. Eu bem que disse que as paredes tinham ouvido. No caso aí, a Juscelene, agora vamos ter que dividir o tesouro entre nós cinco. E é bom mesmo dividir pra gente. Ou você acha que vocês iam ficar com dinheiro, com tesouro sozinho, Zé Dumi e Titela? Vocês acham mesmo? Ai, gente. O negócio é o seguinte, chega pra cá. O plano é o seguinte, sim. A gente vai esperar a véia dormir. Quando ela estiver dormindo, um de nós, que tiver mais coragem, vai lá e pega o tesouro e sai correndo. Pois eu sei quem vai ser a primeira. Vai ser a Fizena, afinal ela é a mais destruída daqui. Pois vou mesmo. Sabe por quê? Vocês são tudo frouxo. Eu vou mesmo e eu vou ir agora. Vai, pelo amor de Deus, rapaz, faça silêncio que volta já. Aposto, mulher, quase batendo motor, a bicho, olha. Dona Piculina, vim fazer uma visitinha. Dona Piculina! Quem é? Quem
não quero isso de visitinha. Sua veia grossa. Eu só queria ser tua amiga. Eu já quero ser amiga de ninguém. Oi! Vem me fazer uma visitinha, foi? Socorro! A veia quer matar eu. A veia tá maluca das cabeças. Vai se embora, sua pé! Minha pressão! Capiroto! Socorro, vai se embora! Me socorre, Juscelene! Juscelene! Me socorre, Juscelene! Perdi até meu brinco, meu Deus! Juscelene, me socorre! Eu mesmo não sou mais nem empregada! Sua mal agradecida! Nem pra me socorrer você serve! Ai, você se lascou. Olha, quem quiser pegar esse tesouro é quem vá! Eu não vou arriscar a minha vida! Essa velha é maluca das cabeças! Pois eu vou! Morta de medo, amiga. Sozinha! Pensa que eu não sei o que vocês querem aqui da minha casa? Querem roubar meu tijolo? É Satanás, é? Imagina, mãe! Não, dona Piculina, como é que a senhora pensou coisa dessa? Que pensa nada! Que essa galinha saca de tijolo? O que vocês estão fazendo aqui? Nós somos duas santas, Piculina. Todinha! Até o último buraco de santa, amor. Que santa! Mas você está tão linda, a senhora, arrasada! Mas me diga uma coisa, cadê o tesouro? Pensa que eu não sei! Vocês querem roubar meu tesouro! Galinha do Quixadá! Eu vou matar vocês duas agora mesmo! Para aí, não encosta! Não, eu sou empregada, não vou levar o pirada! Mata ela, mata ela! Eu tô toda cagada, não me mate não, bicha! Mata ela! Mata essa! Mata vocês duas! Vira de costas! Vira de costas! Luz, bande feliz! Oh, meu! Bande feliz! Céu, amiga! Nossa senhora, eu me casei, bicha! Ai, ai! Porra, bicha! Que barulho foi esse, bicha? Amiga, nós estamos mortas, morrimos. Aqui nós é o céu. Aqui o é o céu. Meu filho, se for Deus. O céu, o negócio tá difícil. A crise bateu até aqui em cima, bicha. Amiga. Tô perdida. Acho que é um inferno, mulher. Nós estamos mortas. Mas a bicha me responde uma coisa. Será que o tesouro não tá nas calças dela, não? Ai, amiga, depois nós vemos. Vamos lá, vamos. Ai, bicha, cuidado, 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 eu quero achar logo esse tesouro. Bacalho! Que é isso? Gente! O que é isso? Bichos estão fazendo aqui? A véia morreu! Morreu? Morreu agora e agora? A véia tá lá, dura, dura, dura! Explica direito, vocês vão saber berrar! Explica direito! Espera, mulher! Espera, eu tô toda cagada! Calma, já que a velha morreu, o tesouro é nosso! O tesouro! Foi! Mas vocês mataram a véia, foi? Eu que matemos, não! A véia morreu, foi morrida sozinha! Ela morreu, bateu o motor, escafuletou, as pernas endureceu, ela tá morta! Não, não, já! Assassino pra matar a réia! Vamos lá, cara! Isso pro padre! Chama o padre! Chama o padre que nós vamos falar! Chama o padre! Então aqui nós vamos lá, ficar lindas e maravilhosas esperando vocês! Nós vamos chamar o padre! Fique lá que já nós chega! Já nós vamos, vamos por aqui! Encerrando a cerimônia,
Vão em paz e o que o Senhor vos acompanhe. Graças a Deus. Amém. Opa! A sua bênção. Deus abençoe. Não vai o senhor faturando muito na igreja? Pouquinho. Vai entrar vindo os fiéis para essa igreja. É, pai, mas essa bendita crise tá ruim para todo mundo, pai. Mas o que é que traz vocês aqui na minha igrejinha? É, que não viemos aqui buscar você. Uai, buscar para quê? É por causa que a velhinha piculina bateu as pragadas lá no cafundó do velho. E presente do senhor pra benzer a bichinha. Morreu, foi? Foi. Nós tava passando por lá, aí nós vimos a bichinha estirada no chão, mortinha, mortinha. Mas pela casa, vão Deus não anda, não. Mas a bichinha morreu, pedi na sua bênção. Mas nem que Jesus Cristinho. Vem lá, você me pedir, eu mando pra aquela. Mas tá ali no prédio, tá ali ninguém presta. Mas a pobrezinha pediu tanto que nós dividimos esse tesouro dela com você. O quê? Tesouro? Ela tem um tesouro? Tem, pai. Um tesouro e é daqueles bem... Mas menino, por que você não falou logo isso? Nós já queríamos ter a lá e terra na bichinha, rapaz. Você é tão bonzinha, vã? Eu sabia que você ia. Já mexe o cara, mexe. Ó, o seu óculos, pai. Já sua bíblia pra aprender. Você tá esquecendo de tudo. Vamos, que isso aí não interessa a nossa vida. Mas vamos pegar as costas. Já veste, nossa missão é muito importante, se a veste. Aproveite e feche a porta da igreja. Bora, Zé. Vambora, se a veste. Nossa missão é importante. Vambora, vambora. Por aqui, seu pai. Por aqui. Eu espero que essa história seja verdade. Porque enganar o homem de Deus é enganar o próprio Deus. Meu Deus, o padre! Ô padre! Aqui, minha velha morreu aqui, mas que demora é esse, homem? Vocês demoraram demais com esse padre! Demora com esse bicho! Cruz credo, mais um pra dividir o tesouro! Ô meu Deus, a bichinha morreu achando graça! Ô meu Deus, de você! Eu entrego a alma de Piculina em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. E vão enterrar logo ela, que ela já está começando. E eu já estou é com medo dessa réia. Ô meu Deus do céu, vai enterrar. Tu vai, mulher? Eu não vou não, que eu tô muito cansada. Eu também não vou não, vou ficar com a minha amiga. Vamos ficar aqui esperando. Oh, meu Deus, ela tá aqui. Eu não posso deixar não. Enterrar ela. Pois vai. Mas vamos ficar aqui. Já veste, meu povo. Nós vamos ficar aqui porque nós vamos esperar vocês aqui. É, nós vamos esperar. Vamos enterrar ela. Bora, Zé Coelho. Ô, diaba feia, gente. Ai, vai, leva, bota a coisa da velha. Aí, ô meu Deus! Ô, seu padre! Essa aqui também! Essa aqui também tá quase batendo o motor também, tá no mesmo caminho dela, meu Deus! Que cara de xixi! Era mãe de guerra! Cadê o pau? Ai, bota leva ela pra lá, joga pra lá, mano! Tchau, tchau, nós vamos ficar esperando aqui, viu? Vamos devagar, viu? Ô meu Deus do céu, deixa eles embora! Ai, amigos! É nossa hora! Procurar de novo! Procurar aí dentro, procura! Oh, meu Deus, cadê o tesouro dessa velha? Eita, mas morreu pra esconder tesouro direito! É porque pobre esconder do buraco! Ei, procura dentro da coisa! Em nome dela é Padre, dela é Filha, dela é Espírito Santo! Amém! Glória! Glórias e glórias e glórias. Tá. Também tá não. Ai, na quenga não tá. Meu Deus do céu, eu ia cagar. Voltando de papel higiênico, meu Deus. Viu? Bicha, pega. Não acredito. Isso, acego de novo, meu Deus. Ai, vida de patroa. Meu Deus, tô rica, porra, meu. Ai, meu Deus, eu vou ficar rica, maravilhosa. Meu Deus, essa velha tá ficando é doida, vamos embora. Vamos. Entrego a alma de Maria Piculina para Deus, para ir pro céu, para o purgatório mesmo lá pra baixo. Pronto, enterramos a velha, graças a Deus. Agora, no momento,
atrás do nosso tesouro. Ainda bem que essa veia foi enterrada de cabeça pra baixo, que ela chega no inferno mais rápido. Eu quero voltar a ser rica. Vamos? E agora que eu vou ter meu corpo pra casar com a Josefina? Pois é. E eu vou comprar minha fazenda. Que barulho foi esse? Que isso? Ai, meu Deus do céu. Essa aqui é o espírito da veia que tá rodando, né? Luiz Fred, isso é a veia. E onde será que tá esse baú desse tesouro que eu tô afim de enricar? Que vida de padre, é muito difícil. Eu quero a minha parte. Ah, gente! Pitela, vem cá. Você não tá sentindo falta de alguém, não? Claro que eu tô. Parece que a minha cabritinha sumiu, não tá por aqui. Aquela cabritinha fedorenta. Eu também tô sentindo falta daquela mulher e aquela demônio daquela Kit. Ave Maria. Eu sabia que ela estava aprontando alguma coisa. Eu sabia, meu mas Deus elas vão céu, se ver comigo. Elas pegaram foi o nosso tesouro. Eu não acredito que aquelas amaldiçoadas fizeram esse pecado contra a minha igreja, não. Parece que elas não queriam sair com nós, não queriam ir pro enterro. Ave Maria. Vamos atrás delas. Vocês estão esperando o quê? Vamos atrás delas. Logo agora que eu ia pegar as minhas mãos e pôr naquele tesouro. Bora, era, pô. Seu padre, que ela não deve estar tão longe. Bora, se apresse. Bora, mulher, tu anda devagar demais. Ai, meu pai, morta de cansada. Pô, mulher, bora logo, mas tá cansada de quê? Tu vai pensando que agora de ir pra nada eu virei foi bandido. Ô, bicha, liga não, tu vai contratar um advogado, não vou ficar... Ó, imagina, eu vou botar uns peitão, bundão, vou ficar linda e maravilhosa. Um beijão da Angelina Jolie. Vou ficar maravilhosa. Maravilhosa, minha filha. Deixa eu te contar uma coisa, bicha. Tu contrata um advogado. Aí tu sai da prisão, bicha. Olha, a gente tá rica agora, maravilhosa. Eu vou contratar um advogado e vou só mandar no pai. Ai, só gente, um monte de empregado que eu vou ter. Eu já tô pensando no Romildo. Vai ser lindo. Ai, vamos. Embora que eles vão acompanhar nós. Já se aparecesse uma carona. Oh, meu Deus do céu, é mesmo. Minha, eu tô toda lascada. Oh, uma carona. Porra, aparece um carona. Oh, meu Deus, aparece uma carona, senhor. Menina, ela viu. Caralho, caralho. Lado pro lado, eu vou sensualizar. Vai, amiga, vai, bota a perninha, amiga. Vai, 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 amor, carona, lindo. Carona, amiga, parou. Vai, amiga, vai, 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 vai. Amor, tu vai. Menina, ela... Quando viu tua feiura. Que viu tua feiura o quê, bicha? Viu foi a tua cara. Olha pra ti, que tu morra. Puro, porque ele viu tua cara. Que tua filha foi a tua, com esses cabelos de arapuá. Bota a perna. Não, que ai, nada, eu tava muito gostosa. Não, vai estar por ali por pé. Bora, padre. Arregaça essa batina. Não se arraste não, seu capim, não vê minha idade não. Nós temos que achar elas logo. Foi por causa de tu, mulher. Que eu por causa de mim mesmo, mulher. Os teus cabelos de arapuá. Mulher, vamos sentar, vamos. Bora, só um pouquinho. Só um minutinho, eu tô só os cabelos. Morta de calor. Uma mulher linda igual eu não pode estar nesse sol não, nessa quentura não. Acha menos, tu tá é delirando aí. Vou botar debaixo do meu morta de calor. Ai, gente, eu tô tão cansada. Podendo ter pegado a carona com cara feia dessa. Oi, foi tu, mas vamos ficar aqui só um minutinho, vamos. Amiga, ai. Amiga. Eita, mulher! Suas almas, fermosa! Semo nas canelas, bicha! Pega, fermosa! Pega, fermosa! Pega, fermosa! Suas almas, fermosa! Tu ia fugir com o nosso tesouro, Josilinho! É nosso, direito é nosso, tem direito! Direito! Por isso que elas não quiserem ir pro velório. Eu vou dar na cara dessa bicha agora. Eu vou dar na tua cara, dizer que eu roubei alguma coisa. Uma velha dessa quase bateu no motor. Tu tá com o tesouro na mão e tu disse que não roubou. Vocês duas vão ser condenadas nos crimes do inferno. Ai, ai, você, seu padre, não fale nada, bicha. Ó, bicha, tu não fala. Pera aí, deixa eu falar. Ah, bicha, tu não fala nada. Por que tá me chamando de pica? Ó, bicha, tu não fala nada porque o problema é que tu só benzeu a véia pra pegar o tesouro. Pegar o tesouro. Fala, blasfêmia. Fala, Zé Domingo. Isso é uma blasfêmia. Zé Domingo, tu é prova, não é? Só é verdade. O sapato de mim é prova, viu? Nossa, tô falando pra vocês. Eu não quero dividir tesouro com ninguém. Divide o que é nosso. A gente tem direito. É nosso. E agora? Parou, parou.
nós vamos dividir com o tesouro nosso, nós damos pro padre guardar. Isso, e o padre amanhã dá. Isso, meu filho. Tu tá ficando é doido, aí, né, bicho? Amiga? Esse velho vai pegar pra ele. Ah, mas eu tenho que ficar com a maior parte. Que maior parte do quê? Eu sou de guarda. Só porque tu é gorda desse jeito, a maior parte. Ah, eu sou homem santo, confia em mim. Eu vou dar na cara dessa velha. Solta o tesouro, é meu! É meu! Solta, solta! Peraí, peraí! Eu vou condenar tudo! Que condenar o quê? Vou condenar tudo! Vê se consegue ter que eu boto a saia pra tu, é? Eu morro de vergonha, meu Deus! Vamos dar o tesouro pro velho! Vamos dar o tesouro! Tá! Se tem alguém que merece aqui a confiança, calma aí, seu Zé Dormir. Se tem alguém aqui que merece confiança, é o seu padre. Eu sou uma alma santa, meu Deus. Ele não vai roubar o tesouro. Eu sou uma alma santa de Deus. Ele guarda lá. Confie. Ai, bicho, eu choquei, pira uma alma santa. Amanhã, amiga, amanhã divide lá. Entregue o tesouro pro padre. Ó, seu padre, você guarde lá que amanhã a gente vai dividir. Eu concordo, não concordo. Não está preocupado, não. Eu era rico, agora eu sou pobre. Nós viemos todos enricar. A minha mata igreja será reformada. Ai, meu Deus do céu. Você guarda esse tesouro direito. Não se preocupe, meu filho. Deus está vendo tudo. Eu guardarei com todo o meu coração. Guarde direito. Eu estou até nervoso, porque tudo aqui será reformado, junto com a casa de Deus e a minha casinha também. Eu farei, já sei. Espelho, espelho meu, existe uma bicha mais linda do que eu. Ai, bicha, Anitta, que se prepare, viu? Vou me deitar que eu estou morta de cansada. O de hoje foi escândalo. Vou me deitar, vou ficar linda, porque, ai, gente, ser bonita tem que descansar, beleza. Ai. Que isso, gente? Será que a gente se vê numa hora dessa? Essa bicha não me deixa em paz um minuto, gente. Ai, Vânia, bem cão batendo aqui, me perturbando na hora dessa. Gente, que é isso? Não era ninguém. Não, descansando a minha linda, maravilhosa beleza. Ai, Romildo, meu amor. Meu Deus, será que é o Romildo? Será que ele descobriu que eu sou a mulher da vida dele? Se eu imaginar que esse povo meu quer estar toda gostosa. Ai, gente. Será que é o mundo? Ai, que ódio. Ai, se eu pego esses columinhos aqui, viu? Ai, gente, que ódio. Antes querendo descansar na beleza. Ai, meu Deus, que é isso? Não era ninguém, gente. Os meninos frescos, vou tirar meu cabelo aqui pra ficar dormindo poderosa. Meu Deus! É o véu! Ai, meu Deus, a velha!
bicha! Abre, Dulcelene! Bicha, abre! Fecha a porta, bicha! Fecha! Fecha! Fecha, bicha! Mulher, o que tu falou? Ela tá se batendo na minha porta! Porque eu já durmo no ponto. Até moto táxi, né, cachorra? Vamos, amor. Bora que eu tô com medo, bicha. Eu me caí no banheiro. Tô toda cagada, bicha. Vamos. Ai, eu vou pra lá. Oh, meu Deus do céu. Ai, gente, cama dura, gente. Horrível. Ai, tá reclamando. Ó, bicha, tu vira pra lá. Tu vira pra lá, bicha, que eu não quero contato nenhum. Aqui eu é 0 a 0. Eu contato contigo, viu, gente? 0 a 0. Tu quer trato. Ai, gente, para com essas coisas, eu já disse pra tu que aqui não sai nada pra tu, eu não gosto dessas coisas, negócio de sabão aqui comigo não. Tu tá ficando é doida, bicha, eu tô aqui quieta na minha, não faço empenho, bicha. Que nojo. De novo, mulher? Aff, Maria, não, minha irmã, cruz credo. Tu tá ficando é doida, bicha, eu tô aqui no meu canto, quietinha, morta de lindo, tô... lá tô te agarrando, bicha. Pois se não é tu, de quem é essa mão fria que tá aqui pegando em mim? Devolva, meu tesouro. Não é tu, devolva. Meu Deus do céu, amiga, essa velha tá até aqui na minha casa. Vocês pegaram meu tesouro! Não, dona Piculina! Não! Foi essa bicha! Foi essa bicha que pegou teu tesouro! Foi ela que pegou, mas é bicha mesmo, tu é falsa mesmo, tua amiga da onça! Foi ela que pegou! Foi ela, é a Piculina! Se não devolver o meu tesouro, eu vou levar todos vocês comigo! Fina. Oh, meu Deus, acorda! Oh, Mara! Oh, meu Deus, acorda, meu Deus! Acorda, meu Deus! Acorda, meu Deus! Acorda, que salve de poder! Acorda, mulher! Acorda! Acorda! Meu Deus! Acorda! Bora pra casa da Efigênia! Devagar, mulher! É pedra! Do céu! Meu Deus! Dona Efigênia! Morrer! Que marmota é essa? Miséria e queima! Pelo amor de Deus, abre aqui! Você não vai passar mal! Meu Deus! Efigênia! Porra, mulher, tá toda cagada! O que tá acontecendo? Espero que seja uma coisa muito importante. Mulher, é o espírito da Rea Piculina atrás de nós. A véia. Ela foi um tesouro, ela não se vai levar da sua de palinha. Eu acredito que espírito não existe. Existe sim, véia. Não existe. Chifre da minha casa. Corre,
já tá toda cagada! Eu tava viva, que eu vi! Eu me assustei tanto com ela que eu perdi meu chapéu e tô pensando no meu chapéu! Eu tô com medo! Existe? É mentira, é coisa da cabeça do meu chapéu! É mentira! Ela vai dizer a culpa dele, a culpa é do seu! Eu não! Minha mesmo não, me respeita dessa bicha! Que bicha não que tá com medo! Eu acho engraçado quando eu correr por trás de você. Pra você que não tem minha atenção. Tem vergonha na cara, não anda com esse batom na cara não e nem anda na frente sozinha sem acompanhante não. Mas vamos pra ali, porque o sol tá muito velho. Uma moça de respeito não pode dar com a cara desse jeito não, parecendo uma palhaça. Você preste atenção na sua vida pra ser uma beata de respeito da minha paróquia. Você tá me ouvindo? Faça dessa forma que aí você vai ganhar o reino do céu. Pois é. A sua bênção, pai. De novo? De novo, vocês aqui de novo. Eu vou dizendo que eu não vou benzer mais de fruta nenhuma hoje, não. Não, pai, não é benzer ninguém, não. Você sabia o que tinha dentro daquele baúzinho? Olha, menino. Olha, Beatinha. Vai lá pra dentro, leva a Bíblia. Vai dar a varriguinha na igreja. Vá. Depois eu lixando. Mas, meninos, com muito sacrifício eu consegui abrir aquele baúzinho. E quando eu abri, não tinha uma dentadura deste tamanho. E, cara, que o senhor não contou pra nós? Ô, oh, meus filhos de Deus, é porque eu fiz uma coisa que eu não devia ter feito. E o que foi que o padre fez? Arranquei o dente da dentadura. Pra que você arrancou o dente da dentadura, o senhor? Você não tá nem banguelo? Moço, não era pra mim não, o dente não. É porque na dentadura tinha um dente de ouro. Ouro? Tinha um dente de ouro naquela caixa. Aquela dentadura, senhor? Olha, Zé Dormir, quer dizer que ele queria passar a perna em nós. Mas quer dizer que nós estamos ricos. Calma aí. Rico não, um pouquinho. Porque metade do tesouro é para nossa santa amada igreja. Aí fica metade para você e metade para você. E tá tudo resolvido. É isso mesmo, seu padre. Você é um santo. Pois tá tudo resolvido. Mais uma coisa. E se a véia descobrir que está faltando o dente? Ela vem atrás de nós, aí sim vai ser o nosso fim. Ora, mas menina, eu pensei em tudo isso. Quando eu tirei o dente da dentadura que via a pataca de ouro, eu peguei um grão de milho bem amarelinho, deste tamanho, e colei na dentadura, tá tudo resolvido. Mas esse padre é muito esperto. Pois é, menina, aí vai ser tudo resolvido. Minha paróquiazinha, eu vou ajeitar as teias, vou ajeitar o piso, comprar mais cadeira, meus pobres irmãos tá tudo com bucho seio. E vocês, o que vocês vão fazer da vida com esse piloto? Eu tô planejando é dar um doidinho mesmo. Partia do coração. Ô, seu Zé Dormiu! Eu sei mesmo que eu tava Oi. Querendo ver, seu cabra. Calma aí, já. Calma aí. Ei, seus cabras, deixa minha filha aqui.
Bora, seus levados. Bora, tá. Põe logo, minha filha. Põe aqui. Põe com esse caba mesmo que eu quero conversar. Não, é minha escolha. Ai, Não. Que bom encontrar você por aqui pra gente acertar aquelas nossas contas. Eu não lembro de ter feito controle nenhum com você, não. Coronelzinho, o que é que tá acontecendo? Não se meta não, seu pai. Aqui é conversa de olho pra olho. É contigo mesmo, seu cabra. Cadê o dote que você prometeu pra minha filha, seu cabra? E você sumiu e não apareceu mais, olha. Eu não tô lembrado de dote nenhum, não, cara. Como assim que não tá lembrado, seu cabra? Ô, seu coronel, não faça isso com o bichinho. Ninguém se meta, não. Porque aqui o papo é entre eu e esse cabra safado aqui. Vai, vai. E agora? Se o Zé do Menino quiser casar comigo, é... Sacanagem, minha filha. Ô, seu coronel, não faça nada com o bichinho. Diz como é que é difícil. Deixa quieto, não. Como mais que é que vai matar a pessoa? Não, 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 ai, Mari! Pega esse cabo, pega esse cabo pra mim! Pega esse cabo agora, sem vergonha, safado! Pega ele! Coronelzinho, acalme, pelo amor de Deus! Não vai matar aquele! Aquilo é um infeliz! Aquele Zé do Pinhão, pobre infeliz! Não vai fazer isso com meu amigo! Não vai querer ir pro quinto do inferno, não, coronel! Pra minha filha, rapaz, sem ter nada! Esse cabo tá tão mentiroso! Vai dar certo, Você não chega aqui perto, não. Tem um rebolo pedra aqui em você. Olha a pedra! Um real! Olha a pedra! Olha a pedra! Um real! Um real! Um real! Sai! Olha a pedra! Vai, que eu vou lá, sua égua! Que arrumação é essa? Na minha própria casa, eu do lado de fora. Jocelyn! Jocelyn! Para, tu tá escutando nosso cachorro! Onde você fez isso? Tá acontecendo uma besteira na igreja! O coronel quer matar o Zé dormir! Eu não acredito, não! Eu só acredito que ele eu ver com meus próprios olhos! Vambora! Sai do meu cachorro! Para, mulher! Eu vou rezar pra todos. Tá bom, resolve esse problema, meu Deus. Aí tá esse cabo. Aí, aí, não faça isso. Bote esse cabo aqui. Bote esse cabo na minha frente. É dormir, pra não correr mais. É dormir. Não vai correr. Não faça isso, não, pelo amor de Deus. Para tudo, para! Coronel, por amor de Deus, não mate o bichinho, não! Mas que é você pra tá me dando palpite, rapaz? Ai, bicho, eu sou aqui de bandeira, e aí, bicho, vai bombar? Você tá pensando que você é aqui pra me dar ordem, rapaz? Ah, já esqueceu, né? Me respeite, seu cabelo, negócio conhece da onde? Tu de cara que eles vão meter uma bala no meio da sua frente. Pelo amor de Deus, coronel! Vamos acabar com essa bagunça na casa da minha igreja! O que é que tá acontecendo nessa bagunça, rapaz? Vocês já vão todos me sentar pau, vídeo que eu faço um deixar vocês. Acabar com essa bagunça na casa da minha igreja agora! Pode fazer o último pedido, seu cabelo! Faz o cinzelo também! Volta, coronel! Deixa eu fazer meu turno, por favor! Deixa eu fazer meu turno! Pode esse cinzelo! Eu quero fazer meu pedido! Eu quero as minhas pedras! Não bate mais! Deixa eu fazer meu pedido! Pois faça seu último pedido, seu cabra! Qual é seu último pedido, seu cabra? Deixa só um pouquinho, deixa eu levar até o confinamento. Pois se aveste logo, que eu tô doido pra matar esse amaldiçoado mentiroso. Você vai pro céu, velho. Você vai pro céu, velho. Você se assim, vocês esqueceram. Presta atenção, se acabam de dormir.
Você não se alegra que nós temos a pataca de ouro? É o seu dote, homem de Deus. É o que vai salvar a sua vida. Não se preocupe, não. Comida de mulher dentro aqui, rapaz. Bora, tu não tem nada pra me dizer, não, seu Zé Dormir? Calma, eu tenho. Calma, coronel. Pra que eu menti? Que eu era rico pra eu casar com sua filha. Ô, Rodinho, mas não é ele, Zé Metrinho, paiinho. É porque o Zé gosta de Mardeu e eu amo ele. Não mate filha minha não é pra casar com um pé rapado, se não fiz como esse, não. Eu vou matar esse cabra agora. Coronel, não mate meu amigo, não, coronel. Ele mentiu pro senhor, ele tem um dote de ouro. O padre tá com ele, o padre. Seu padre. Coronelzinho, tem que lhe confessar a verdade. Esse cabinho aqui, há muito tempo ele me deixou um tesouro guardado. Oi, e aqui está. E é o dote pra casar história, com sua filha. Rapaz! Dedão de ouro! Passe pra cá logo, seu pai, porque você sabe como é os dias de hoje, pois né? Tá tudo resolvido, então, coronelzinho. Tá tudo resolvido. Não precisa ter morte na minha santa, Madre Cristo. Pois se tá tudo resolvido, rapaz, tá tudo de ouro mesmo, senhor. De ouro mesmo. Pronto, pois é, filho, pronto, você pode casar, tá? Se fosse assim, você pode casar e que seja muito feliz, faz minha filha feliz. Graças a Deus! Foi Jesus! Menino, que coisa nada é essa? Aquela viada não tá se rindo, é mais de nada. Francisinha, a viada é a cara, peça comigo. Que a marmota é essa? Tu parece que andou mexendo meus filhos lá atrás. Vê se que nada abre a boca aí. Abra a boca. Eu não tô dizendo que tu tá recebendo meus filhos. Olha, assim não tá certo não. E eu não vou lhe pagar nada da paróquia não. Uma hora você vai deixar pra casa. Amanhã eu converso com você e com seu pai. É por aqui, ó. Embora, baixe. Vai-se embora. Era só que me faltava. Uma piada mesmo. Ai, que sociável. Tá vendo não? Vou devolver o bucho de bote. Você vai ficar, meu pisar? Eu vou me dar tesouro, coronel.
tô triste, gente. Quer com a minha presa, hein? Tô não, Zé Dirmino. Tô feliz de acordar mais. Tô aqui só agradecendo a Deus por ter dado você pra eu. Não importa, Zé Dirmino, se você é rico ou pobre, eu gosto do Zepinho que você é. Doidinho. Eu que agradeço por você gostar deles. Te amo, visto? Te amo muito. Eu também, Zé Dirmino. Eu também te amo muito. Agora vamos sair daqui.